Bom, voltei, gente. Meu milho está aqui, embrulhadinho. E, gente, uma técnica para você fazer leite umedecido é essa. Umedece, leite umedecido, cadê? Ó, ele já tá amarelinho, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver, mas ele tá amarelinho, diferente ao começo, né? Tudo isso. Devo tirar essa propaganda aqui, ó. E o milho, gente, além disso, ele sai super quentinho. Então, como tá quente esse milho, vou pegar um pedaço de papel toalha pra ajudar a família. É isso mesmo, que eu vou comer ele purinho, sem nada. Sem manteiga, sem sal. Isso é só pra vocês verem, né? Porque não era pra eu passar uma manteiguinha, nem sozinha. Você tira esse fiapo comigo, ó. Vou dar um resto. Uma delícia. Muito quentinho. Porque é tão quentinho, tão molinho, gente do céu. Que é como se você tivesse colocado ele na panela. E esquenta 5 minutos. O outro demora 55 minutos. Então isso foi tudo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu gostei, se inscreva no canal. Tchau, tchau! Sara Suelen, esse vídeo é pra você. E também um beijinho pra você, Sara Suelen. Esse vídeo tá dedicado pra você e o beijinho também é pra você, tá? Então um beijo, Sara Suelen, esse vídeo é pra você. Tchau, tchau!